chamamos para o seu primeiro passo, Ângelo Antônio Vidalete, CTG Marciano Brum. Só inverte os lados, hein, gurizada. Primeiro passo, João Pedro Guimarães, Dan Vaqueanos da Cultura. Força!
Passo para Ângelo Antônio Vidalete, CTG Marciano Brum. Passo para João Pedro Guimarães, Ganvaquianos da Cultura. Esta foi a apresentação de João Pedro Guimarães, Ganvaquianos da Cultura, e Ângelo Antônio Vidalete, CTG Marciano Brum.